Hát is ki kell bloodline-t, ha ég a vést. Te nekül. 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 Te is nekül. Nem, te nekül. Black Tamási. A Delta szkada. Isto é tão bom, podes correr à vontade. Deram por cima. Ah, olha, fiz uma bela construída. Olha, onde é que está? Nem sequer matou isto, cara. Não leves, não leves o carro. Ah, quer dizer, pode levar. Que é louco, eu vou matar andando. Vai, próximo. Vou esperar para o carro agora, Lucas. Destrói isto para vir de volta para a base. Deixa-me primeiro. Ainda vou voltar. Destrói essa porra. Até aqui outro. Já está, já vou ter que ir. Eu tenho medo de andar de carro. Oh, yeah, que animação escrita. Não faças isso já. Vai para o buraco, vai para o buraco, não precisa de Lucas. Aqui, faz aí. Aqui. Já vi a minha prima da última. Isso é mano. Andou. Miguel, se quiseres te tirar aqui, eu vou ficar à vontade. Ah, pode morrer, pá. Já chega de suicidar. Eu quase já morri. Para cá, mano, para cá.
A ficha consiste... Olha aí, só. Eu consigo estar na bastinha de gano, meu Deus. Tá em uma bastinha de gano mágica. Meu Deus, o que já tá se vendo. Nossa, Zé, tem que tentar apanhar um kit do chão, se for, por favor. Sai daí, mas tem que ir lá e pode matar. O bastante. Calma. Olha, mano, mano. Olha que só vem minas, tu também não. Tá vendo os minas. Ah, vai, não vem minas, não vem minas. Só um papel assim. Ah, matei um gajo do outro kill. Tá assim, Luke. Não morro, vem. Só você que é muito bem. Eu vou ficar com ele. Fogo, me calma, és mesmo novo, um set. Jesus, mano. Calma. Eu matei muito o que é que estás atrás de mim? Christmas is coming, boys! Ai, matei o chão! Ok, já. Olha aí, caixa em casa aqui. Vê se morre, vira bem bom. Não tem mais coisa nenhuma. Vê se morre, já pega do chão, olha. Mas eu tenho que ter de ar, cara. Vamos passar, eu tenho que mais. Pá, porra, do levei já para matar. Peço suporte, vocês vão. Ai, tá tudo bem. Pronto, já morri. Oh, vem cá, vocês fazem este jogo. Eu vou parar de fazer um cara aqui no PC. Se precisarem da ajuda do suporte para dar bala. É preciso vai, mas ainda não tenho mal. Já tá aí. Uma chance, mano. Dá bala, dá. Jesus, mano. Olha, apanha do chão, por favor. Pode ser. Por que vocês fazem isso? Vou uma parte do mundo. Queria ter cara com a fome, mano. Cara, mano, uma prova da puta que foi lá, não tem nenhum. Olha que estrito, mano. Primeiro a chegar a 100, gang. Ei. Olha, para se matar essa foto, que aquilo é uma confusão. Eu tá vendo que eu te montei? Foi. Vocês não morram, se chegou. Ai. Que você me chamava um gato? Eu não te falo. Ah, que puta! Filho de puta! Ah, mano, essa é a questão. Essa é a Não, mas tinha troca, eu já abri. Olha, consegui o helicóptero. Já desisti da ideia de ler. Vou jogar.
Oh my god. Que kill streak, mano.